all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all. But why didn't you, why didn't you? Olha que lindo o desenho lá do prédio. Que bonito, né? Olha só. Que lindo. A gente tá quase chegando aqui agora. Vamos estacionar em algum lugar, só que é bem difícil achar vaga aqui. Porque é tudo. Eu acho que eu vou voltar lá táxi, naquela, né? Oi gente, tudo bem com vocês? Tô começando mais um vídeo aqui no canal. Se você não é inscrito, se inscreve, tá bom? Isso é muito importante. A gente tá indo hoje lá na loja do 10, tá bom? Comprar uns presentes tipo de Natal, né? Para as crianças. E vocês vão com a gente. O Dioguinho tá aqui, gente, ó. O Diego tá dirigindo, né? Daí não tem como chamar a atenção dele agora. Mas só vem com a gente. Ó, a gente chegou aqui na loja do 10, oficial, né? Tem pisca por 10 reais, bastante coisa, sabe? Tudo 10. Carrinho, né? Tem que escolher, porque é bastante brinquedo, né? Tem que escolher qual que é. Tava bastante. Esse que cai ainda é quebra-cabeça? Não. Não. Nossa, o nome do atleta é esse, né? Esse que eu estava mostrando, sabe? Esse que eu acho que é bom. Tá vendo as crianças usando. Mas esse aqui é pra andar de quê? Levou um martelinho desse pulando. Ai, meu Deus do céu, como isso aqui? Já ficou pequeno, né? Que lindo, filho. Que lindo, deve ter um maiorzinho, né? Não acha? O maiorzinho que é grande e fica pequeno. É muito maior daí, né?
Tem bastante coisa, gente, aqui. É o mesmo tamanho, é, né? Mas é de regular aqui, mo, ó. Esse aqui é de regular, ó. Esse é de regular. Esse não é tão legal. Mas é bom, ele precisa de um chapéuzinho, tadinho. Ele escalou agora. É, filho, se precisa, né? Qual é que tu pegou? Tu pegou esse aqui? Esse aqui tá com a camisa laranja, né? Deve ser mesmo. Deve ser mesmo, é bonitinho. Eu tenho esse aqui também, deve ser. Esse também é bonitinho, né? Esse aqui é muito, não sei. De carrinho aqui? Não. Sim. Esse aqui também não tem coisa. Gente, bolsinha pra criança. A gente tá procurando um presente agora pra Manu, gente, que é minha sobrinha. Não, né, amor? Isso aí é pra dar do jogo. Se quiser ligar. Se quiser. Tá, bebê, brinca aqui. Não, gente, olha só, tá apaixonada por esses vestidos aqui. Olha aí, precisa vender. Olha só esse vestidinho. Olha só isso aqui. Tá apaixonada? Sim, né? Tem esse aqui também, ó. Luzinha, tem sandália, tem muita coisa. Agora pra casa, gente. Tava lotado ali de gente, meu. Cheio de gente, né? Aí a gente nem comprou pro jogo, sabe? Porque tava cheio, gente. E não tinha muita coisa, sabe? O jogo, assim, não tinha praticamente nada, assim. A idade dele, assim. Chegamos. A gente comprou um negocinho, gente, de botar não no carro, assim, né? Pra gravar vídeo também. Vou deixar no carro, sabe? Daí o Diego vai colocar agora. Acho que isso aí é bom, né? Eu acho, né? Foi R$10 também. Baratinho. Eu tô dando uma mamazinha agora aqui, gente. Pro joguinho. Pra gente sair, né? A gente vai ter que ir no mercado também. O Diego vai instalar agora aqui. Será que você vai grudar no carro? Assim, liga pra tirar o ar, eu acho. Ai, que legal, gente. Olha só. Oi, gruda bem, né? Pois é. Não desgruda mais? Como é que é? Olha que legal. Bota aí, ó. Bota aí, YouTube. Gostei. Gostei.
Isso aí. Aí tem mais coisa aqui, gente. Depois eu mostro pra vocês. Que é as coisinhas das crianças, né? Coloquei desenho, ó, de ovinho aqui, ó. A gente tá passando por aqui. A gente ia passar por aquela ponte lá, ó, só que tá tendo coisas lá. Caminhão, é? Dá pra ver. Olha lá. Não quer passar pelo outro lado, não vai pegar? Coisa que podia ocupar nós. Ai, Deus. Agora vamos pra casa. Gente, agora já é outro dia. Vou mostrar pra vocês, gente, o que, que a gente comprou lá na loja do 10, né? É, vou mostrar só os presentinhos, né, gente, que a gente comprou pras crianças, tá? Só que daí eu não vou falar, né, pra quem que é, porque vai que eles vejam o vídeo, né, gente? E é isso, eu vou mostrar pra vocês, tá? Vou botar aqui, ó. Vou mostrar aqui, ó, nessa loja aqui, gente. O Diogo não pode ver, né? Aí vou mostrar bem rapidinho pra vocês. Ó, gente, a gente comprou esse aqui, ó. Um negócio que... Parece que isso aqui é pra, tipo, pilotar o negócio ali, eu acho, né? É um brinquedo bem legal, sabe, gente? Só sei que é um brinquedo bem legal, esse. Fica girando no ar, né? Esse aqui fica, tipo, controlando. E, gente... Comprou esse aqui também, ó. Tá? É tudo pros sobrinhos, né? Das sobrinhas, pros sobrinhos. É bem legal de ficar tirando isso ali. Aí, compramos também... Esse aqui, gente, ó. Tá? E também... Esse aqui, ó. Tá, gente? Bem legal. Aí, só não vou falar pra quem que é, né, gente? Mas é pros sobrinhos, tá? Pro Dioguinho a gente não comprou nada. Porque ela não tinha coisa assim pra ele, sabe? Aí a gente acabou que não comprou pra ele, sabe? É isso. O máximo que daria pra dar pra ele esse aqui, mas... Também não... Eu quero dar outra coisinha pra ele, sabe? E são esses, gente. Gente, mostrei meio escondido assim pro Diogo não ver, né? Senão ele vai querer. E é isso, gente. Se inscreve no canal, deixa o like. Vou estar postando o vídeo hoje pra vocês, que hoje é quarta-feira. Hoje é quarta e eu tô postando aqui um vídeo pra vocês, tá? Se inscreve no canal, deixa o comentário. E até o próximo vídeo, gente. Tchau!